Salve, salve galera, aqui quem fala é o Falange. O vídeo de hoje vai ser relacionado a MC Rian. MC Rian que deixou sua Porsche aí estacionada na porta de casa, mano, e o pessoal acabou quebrando aí. Vou deixar tudo aqui para vocês verem. Mas antes, galera, fortalece com o like aí, beleza? Já se inscreve também e ativa o sino das notificações. Fique com o vídeo a seguir. Cara só vive fazendo show. Tem tempo pra nada, nem pra andar nos carros tem. Agora arrumei um tempinho, né? Nossa. Só show, pai. Nem anda nas naves. É, rapaziada, pega a visão pra você ver como que o inimigo é sujo. Fui trabalhar esse final de semana, tá ligado, mano? Se liga, fizeram. Lá na porta da minha casa, deixei meus carros na porta de casa, tá ligado? Uma atiração, tio. Mas vamos que vamos. Invejoso sai do meu pé, sai pra lá. Pode quebrar o vidro do carro, pode ficar falando mal de mim lá na portaria pra eles ficarem me mandando multa. Pode fazer o que vocês quiserem, mas uma coisa vocês não podem mudar, que eu sou vizinho de vocês. Ó que lindo. Mesmo vizinho, mesmo quintal, meu velho. Vambora! E hoje, só pra comemorar? Playboyzada, é dia da consciência negra. Tigana, é o racismo. Tem que aceitar que nós é favela do rico, caralho. Então é isso aí, galera. O vídeo de hoje foi esse. Deixa aí nos comentários a opinião de vocês e até o próximo vídeo. Valeu!